passos, atenção é mesmo, vai que sim. Leve comandos em ação na missão. Tô na guerra, passo a linha de frente. Estratégia de combate, soldado eficiente. Eu vim pra bombardear como mina TRS. A bomba nuclear, eu sou um vírus, a peste. No recalmo humana, um chute, um atacante. E a sopela adversários como se fosse um tanque. Pode se camuflar, pode se proteger. Eu opto a mão na selva, eu vim caçar você. Sargento do MMA, aqui menu. Estratégia de guerra, tipo assim, surdo de surdo. Prepare pro combate, tô pronto pro ataque. Em poucos segundos eu vim provocar um massacre. Pra defender meu território, minha bandeira. Eu nasci pra guerra, não tô pra brincadeira. É a arte da guerra, em carne e osso, não livro. Determinação pra acabar com o inimigo. Mentei, mentei, aí, peça reforços. Shake fights e mata, vai sobrar seu deslote. A menu é menu fight team. Determinação, garra, coragem até o fim. Thiago Menu, Thiago Menu. Soldado dos bambas, eu tiro o chute. Thiago Menu é menu fight team. Garra, determinação, coragem até o fim. Thiago Menu, soldado dos bambas, eu tiro o chute. Thiago Menu, Thiago Menu. Adversário vai cair com uma rajada de soco. Vacilou, tombou, já era, suou o bombo. Um a um, aqui da guerra, Sujizu, PH, Ilha de Raó. Thiago Menino, não botou fé. Me diga um que ficou de pé. Pra minha categoria não tem boi, foi sem ninguém. Saudação a todos, vim botar o terror. A hora do pesadelo apenas começou. Todo veneno, sangue bom. Aí aumenta o som. Liga pro bombeiro, tamo no octagão. Pesada de gorila, vem aí, prepara a fila, vai saber. Senhoras e senhores, vamos às apresentações oficiais.
Uma salva de palmas para esses dois guerreiros. E vamos ao resultado oficial. E aos 3 minutos e 5 segundos, o vencedor, por finalização, Mata Leão, Lúcio!